Desastres ambientais como esses acontecem em grande parte devido às ocupações irregulares das encostas. Isso se dá em função da crescente urbanização das cidades. Santa Maria, por exemplo, cresceu cerca de 20% desde a década de 1990. Atualmente, 95% da população é urbana. E como a cidade cresce, as construções também avançam, provocando um novo fenômeno na cidade, que são as ocupações das encostas. O Morro das Antenas, o Morro do Link, o Morro Sechela e também o morro onde tem o loteamento chamado Bilibil, a Vila Bilibil, são os principais locais assim, que têm apresentado problemas de avanço sobre a mata nativa, né, a Mata Atlântica, nessa nossa região aqui. Então, o principal problema que a gente vê é a ocupação desordenada, a ocupação irregular. Porque através da ocupação regular, existe um controle do setor público, né, do poder público, sobre a ocupação que está sendo feita, né? Os morros de Santa Maria são uma amostra do que sobrou da Mata Atlântica, que se origina no Rio Grande do Norte e por isso são considerados área de preservação permanente. A ocupação das encostas desses locais gera degradação ambiental. Além de eliminar o que sobrou da Mata Atlântica, podem causar problemas, como deslizamentos. Preservar torna-se importante para manter a biodiversidade e prevenir futuros desastres. À medida que tu vai tirando a vegetação, o solo vai perdendo a proteção e pode ocorrer deslizamento. A Vila Bilibil é um dos casos onde tem esse risco de uma maneira mais acentuada, porque a população está já ocupou uma área bem acentuada do morro, né, e tirou a vegetação, então a qualquer momento, com uma chuva intensa, pode haver deslizamento e todas aquelas construções e a população junto, né, virem abaixo. Né. Cuidem as matas ciliares e cuidem as encostas e topos de morros e cuidem das nascentes dos rios. Isso aí é a base do nosso Código Florestal de 65. E veja, depois de décadas, o que está acontecendo. Esses desastres que acontecem em costas de morros, pelo não cumprimento dessa legislação, as catástrofes de cheias que ocorrem, também causadas pela não observância da mata ciliar, o que causa o assoreamento da calha dos rios, o que vem a potencializar as áreas a serem alagadas, e a não preservação das nascentes de água, todos nós vamos sofrer em algum momento. Né? A educação ambiental e implicações para preservar o meio ambiente e prevenir desastres. São práticas que devemos exercer e também cobrar dos nossos governantes. No Brasil as coisas funcionam assim. Eu agora sou prefeita. E me sensibilizo com a fragilidade do meu município. Então, eu começo a fazer uma série de obras que dá certo e vocês, população, ficam felizes. Tá? E começam a me ajudar, inclusive, me dão ideias. E lá vamos nós, nos meus 4 anos de prefeito, fazendo uma série de coisas para a cidade. Aí, nós reduzimos a inundação, nós reduzimos o alagamento, reduzimos uma série de coisas. Tá? Infelizmente, eu perco a eleição. E o seu Zé toma o meu lugar. O seu Zé não vai perguntar a vocês se vocês gostaram das coisas que eu fiz para minimizar o desastre. Como ele não foi o gênio raro que inventou isso, ele simplesmente acaba com tudo, muda a equipe inteira e inventa uma outra roda ali adiante. Tá? O que é que nós perdemos? Tempo, dinheiro e eficiência. Essa é uma causa de todos nós. O que podemos fazer a começar por mim e por você?